No estado de São Paulo, a Prefeitura de Angatuba anunciou a realização de um novo concurso público. Os interessados devem efetuar as inscrições no período de 6 de março de 2023 até o dia 21 deste mesmo mês e ano. O prazo de validade do concurso é de dois anos. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição para ter acesso ao edital e material para todos os cargos deste concurso.